Eu começo esse vídeo aqui meio chateado. Um pouquinho assim, bem pouquinho. Gente, vocês não sabem o que, que eu fiz. A merdinha que eu fiz. Deixa eu até abrir aqui pra entrar um vento pra mim ficar mais. Mais com fôlego, que eu tô sem fôlego. Tá sem fôlego? Como vocês sabem, né, eu tô com cabelo platinado, né, tô com cabelo branco. E eu tinha que usar isso aqui uma vez na semana, porque isso aqui faz o cabelo ficar branco. Ele vai mantendo o cabelo ficando branco. Ele vai mantendo o cabelo ficando branco. Ele vai mantendo o cabelo... Ele continua deixando o cabelo ficar branco. E o que que acontece? Eu fui passar hoje essa merda na cabeça e eu caguei meu cabelo, velho. Meu cabelo tá... Eu tô até de touca, velho. Porque... Na merda. Eu não vou mostrar pra vocês agora porque o Lucas e a Bruna tá chegando aqui em casa e eu quero ver a reação deles pra ver se tá tão ruim, porque... Ô, mano, era pra ficar só 5 minutos, velho. Aí eu falei assim, eu vou deixar um pouquinho a mais pra ver se fica um pouco mais... Mas eu acho que eu já vou voltar pro cabelo preto. Eu acho que já deu essa experiência de cabelo branco, né? Gostei, agora eu vou pintar o cabelo de preto e vou cortar. Eu não sei, velho. Comentei o que, que vocês acham. Continua de cabelo loiro? Ou eu volto pro cabelo preto. E eu também pedi pro Lucas trazer a maquininha pra mim poder fazer o pezinho do meu cabelo, que tá cagado. Eu tô tudo cagado, velho. Eu tô tudo cagado. E olha quem tá de roupinha, gente, nesse fio. Eita, pai, que você tem agora do rabinho, pai. É leãozinho, né? Isso é de leãozinho, velho. Doença mental. E hoje também a gente vai assar uma carne aqui em casa, porque toda vez a gente faz lá na casa do Lucas, eu acho isso não é certo. Tem que ser lá e tem que ser cá. E antes que alguém fale alguma coisa, eu queria falar pra vocês que a gente tá se cuidando sim. Estamos cumprindo a quarentena tudo certinho. Eu sei que pra quem já é inscrito aqui do canal é chato ficar repetindo isso. Só que pra quem é novo e tá chegando agora, pode parecer que a gente não tá cumprindo a quarentena. Ai, meu Deus do céu, eu quero fazer churrasco. Como vocês acompanham aí no canal, o Lucas e a Bruna é o único casal que a gente tá tendo contato. Bem antes de começar essa pandemia. A gente se vê com uma certa frequência, porque a gente trabalha junto. A única diferença é que hoje a gente vai ligar a churrasqueira. Mas como vocês estão acompanhando no canal, vocês estão vendo que eu não tô saindo. Tô evitando aglomeração, tô evitando tudo. Porque nesse momento que a gente tá passando é um momento muito difícil. E pro mercado a gente já vai, porque a gente tem que ir pro mercado comprar as coisas. Que nem eu mostrei pra vocês, ó. Tem nada, pô, na geladeira. Exatamente porque eu evito sair de casa. A única diferença é que a gente vai lá no mercado hoje, vamos comprar algumas coisas e ligar a churrasqueira. Então churrasco é só o modo de dizer. Mas enfim, é só pra quem é novo e tá chegando agora entender. Eu aconselho vocês a se cuidarem e não sair pra muvu. Mas enfim, sempre é bom avisar, porque sempre tá chegando gente nova aqui no canal. E se cuidar nesse momento é uma coisa muito importante. E hoje vai ser aqui, depois de uma longa semana de trabalho, a gente vai poder sentar e conversar e comer um pouquinho e se distrair sem ser trabalho, né? Porque só trabalho não dá, né? Hoje trabalho, segunda trabalho, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, quinta, de novo, sexta. Não dá também, né? Falando nisso, ó, tem que fazer compra pra cá pra casa, velho. Porque, ó, olha como é que tá aqui, velho. Como é que eu vou receber visita em casa? Não dá, velho. Ainda bem que é amigo. Senão ia voltar pra cá na mesma da hora. Eu ainda não fui fazer compra, porque como vocês sabem, né? A gente só tem a moto. Comentei com vocês que eu vou vender a moto. E graças a Deus, num dos próximos vídeos aí, vocês vão ver eu arrumando a moto e tirando foto dela e colocando pra vender, velho. Glória a Deus. A gente vai vender a moto e vamos comprar um carro. Eita, agora! Agora mesmo eles estavam vindo pra cá e mandou mensagem: se quiser ir já comprando as coisas, pode comprar pra ir adiantando as coisas. Que a gente tá cagado de fome. Eu falei que não dá pra ir, por quê? Como é que eu vou lá no mercado comprar as coisas tudo sozinho, de moto? Como é que eu vou trazer as coisas tudo? Não dá, velho. Mas enfim, vamos arrumar a motinha, trocar aquele banco, dar uma lavada nela, tirar umas fotos bonitas e meter na internet. E vamos ver quem vai ser o comprador. Quem sabe aí um inscrito não comprar a moto? Olha que doideira ia ser. E o carro também. No dia que eu for comprar o carro, no dia que eu escolher o carro, que eu ainda não sei qual que vai ser, eu vou mostrar pra vocês, a gente vai lá fazer o teste no carro, teste drive, vamos andar, vamos olhar de perto e vamos escolher juntos. Só que isso aí é assunto pra outro vídeo, vocês vão acompanhando aí. Amizade, os seus esqueminhas que você falava e falava que tinha. Cedeu, foi voluntário. Ó! Foi bom!
acha, amor. Ô, oh, velho, essas músicas é boa demais. Ó, o Lira sabe tocar violão. E eu quero aprender a tocar isso aqui, ó. Curran, o nome disso. Curran, Calran. Ô, qual o nome disso? Carruan. Curran. Não sei. Não sei. Eu só sei que a gente quer comprar um desse pra gente tocar isso aqui, velho. Canta e toca, velho. Você é louco, velho. Sou apaixonado por música demais. Alguns momentos depois... Vivi, tu não vai entender minha lógica, pô. Vai, mostra aí. Tu não vai entender minha lógica. Vai, fala o que você fez, pô. Antes de mostrar, eu tentei descolorir, mãe. Tá. Você comprou o bordo? Não, isso aí eu não fiz, não. Oi! O roxo lá, velho. Ah, e aí ficou roxo. É, velho. Entendi. É que foi assim, pô. Pensei assim, se ele mantém branco, se eu deixar mais tempo, vai ficar mais branco. Não, velho. Ele pigmenta. Aí vai dar a cor do creme se você deixar mais tempo. Tudo burrice. E a gente usa do jeito errado. Oi? Porque o jeito certo é você misturar ele num creme que você já tem de cabelo. Um creme branco. Porque senão ele fica muito forte. Ele puro é muito forte. Por isso que toda vez que a gente passou, já ficou roxo. É, aí, ó. Tem misturado com condicionador. Com... E a vontade de chorar é inevitável. Tá muito roxo? Tá feio. Muito. Deixa eu ver. É. Sim, é. Ficou zoado. Roxeou muito. Ficou pô. Zoadão, pô. Tá roxaço, velho. Tá feio, velho. Não, velho. Roxeou tudo, cara. Ficou muito mesmo, pô. Ficou zoado, né? Não, mas não tá feio, não. Na Bruna? O que é isso? Ixi, aí, ó, a cara que ela fez. Isso aqui tem. Lucas, olha pra ver, porque eu não costumo escolher a barba ontem, ficou roxa. Aí foi fazer prateado, ficou pior. Oxe, é mesmo, pô, tu tá com barba preta, eu nem vi. É, não, eu tentei deixar branca de novo. Ah! Não deu certo, aí eu tirei. Vem pro mercado e não sabe nem o que é pra comprar. Tá errado esse tipo de coisa aí, né? Aí, ó. Mostarda. Pra que é esse aqui? Agora jogar na carne. É, temperar a carne. É. É. Shoyu. É, agora o shoyu. Cornéctil. Sal grosso, você tem? Tem. Pra espantar. Claro, pra espantar os mal-olhados. Ah. Ué, velho, onde é que tá shoyu? Cadê? Ah, mas também, pô, tá escondido. A animação das duas. A animação. Caraca, velho, vocês estão muito animados. Aham. Uhum. Olha, isso aqui é pé de porco, velho. É, a orelha. Véi, isso é bizarro. Não, isso é bizarro. Olha isso aqui, velho. A orelha do porco. Orelha? É. Isso é feijoada. Não, é bizarro isso aqui, velho. É comprar uma orelha ali. É, isso é bizarro, pô. É a mesma coisa de você chegar, sei lá, no mercado e ver um pé de gente. Uma orelha de gente. Tem um rabo, sabia? Cadê o rabo? Olha o tanto de orelha. Não, pô, isso aqui é bizarro, pô. Pega aqui, ó. Você sente certinho. Ah, nunca senti não, hein. Pega aqui pra sentir. Tem mais orelha. Isso aqui é cadáver, pô. É verdade. Pão de alho tem que ter, senão não tem churrasco. Vai levar quantos pão de alho? Porque a gente já comeu. Vou falar nada, velho. Se a gente não tivesse comido, ia ter que levar... Então vem, mo! Pronto, pô. Peguei o carvão. Do jeito que você pediu. Caso vocês tenham poço... Aí você tá de sacanagem. Ué, casa não tem. É. Ah. Aí tá de sacanagem, cara. Quantas vezes a gente foi fazer churrasco, a única coisa que não tinha era o fósforo. Tem que sair pra curvar o fósforo. Aí, não. Pegou uma brejinha. É, só tem esse aqui gelado. Quatro. Tá pequeno, hein. Uma bebida só pra nós dois. A gente compra uma e elas não vão encostar. Só você que vai dando uma de dosinha. Na malandragezinha assim, né? Escondidinho. Boa, gostei. Bora. Chegamos! Tá praticando um crossfitão. Já tô com a perna grossa, hein? Não deu nem tempo de inchar, já tá grossa. Ai, o chifre! Eita, porra. Ai! Nem bebeu e já... Como é que é? Tem cerveja de cachorro. Cerveja de cachorro? Tem. E ele fica doidão? Não. Ué, você é maluco, é? Mas assim, você vai tomar uma cerveja e você compra pro seu cachorro. Vem, né? No potinho dele. Que zoeirinha é essa, hein? Será que vai dar tempo de gelar? Geladeira não tem nada. Agora bebida. Ah, uma casa dessa aqui, lá perto de casa, impossível ser menos de R$2.000. Desse tamanho aqui, né? Não tem como. É grandinha, né? O espaço dela é boa, velho. É, pô, eu tô falando pra você, é bonzinho.
Aquela varanda ali, espação. Pra dormir. As visitas dormem lá, normalmente. Com a Meg. Então, a Meg dorme no quarto com nós. Todo mundo acha que é minha. Ah, a Meg trouxe essa calcinha aqui, ó. Mas é dela? É, pô. Porque senão... Tu acha que essa calcinha era da Tainá? Não, mas dela? Que é que eu acho que não é. É dela, pô. Calcinha da minha cachorra. É. Comprou pra ela. Ela tem cueca. Não, isso aí eu já não tô sabendo. Aquela cueca. Isso aí eu já não tô sabendo, não. Não, mas todo mundo que vem aqui, cadê esse jeito vai ver que tá louco, Tainá? Tem uma calcinha só ali no joelho. Quando eu falei, eu, calcinha? Que mil? Que é da cachorra. É, pô, é dela. Ajuda eu aqui. Vai doer demais. Escutar o seu bye-bye. E é roupa na frente, como é que passa aqui? Ó, lavar churrasqueira. Churrasqueira não, né? A grelha. Faz 10 anos já que tá aqui, nunca foi lavado. Vou usar dor de mãozinha. Ô, velho, isso aqui é zoado demais, pô. Na hora de fazer o churrasquinho, tem que ficar limpando a grelha, velho. Ô, desgraminha. Tinha que inventar uma churrasqueira que auto se limpa. Eu não tô acreditando que você pegou a escova suja e tá segurando a nova pra segurar a câmera. Sendo que essa é pra limpar a grelha. E essa lava roupa e tênis. Mudou agora. Não, amor! Ah, não. Essa é a... Sei lá o que eu caí. Todo dia tem uma merda. Só lá.